No vídeo de hoje eu quero ensinar a vocês como fazer um tratamento para a tristeza através da reflexologia podal chinesa. Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Anderson do canal Visão Holística. Nesse vídeo eu vou ensinar a vocês como que a gente faz para tratar a tristeza, a depressão, através da prática da reflexologia podal chinesa. Nós vamos estar utilizando órgãos específicos de acordo com as teorias da medicina tradicional chinesa. Hoje também eu vou mostrar para vocês o sorteio desse curso da reflexologia que eu estou aí presenteando quem é inscrito no meu canal. Vocês que me dão força, fazem com que eu continue trazendo essas informações para vocês. Eu decidi então presentear alguém sorteando o curso de reflexologia podal chinesa. Vocês vão acompanhar agora o sorteio. Ah, lembrando, era permitido apenas um comentário com a palavra eu quero. Se você comentou mais de uma vez com a palavra eu quero, eu só deixei um comentário e excluí os outros, correto? Para todo mundo ter chances iguais, certo? Acompanhe aí, vamos ver quem é o vencedor ou a vencedora. Boa sorte para todos aí. Vamos agora realizar o sorteio. Vamos conhecer quem é o ganhador ou a ganhadora. E quem ganhar, depois vai entrar em contato comigo, deixando lá nos comentários que é o ganhador ou a ganhadora e o e-mail para que eu possa estar mandando as aulas dos cursos via e-mail, correto? Então vamos lá. Boa sorte a todos. W de Souza, você foi a ganhadora do curso de reflexologia podal chinesa. Entre em contato comigo, deixe um comentário aí com o seu e-mail para que eu possa estar te enviando as videoaulas e você vai ser minha aluna com direito à tutoria e tudo mais, correto? Parabéns a todos, parabéns W de Souza. Espero que você entre em contato para que eu possa estar te mandando as aulas. E quem não ganhou, não fique triste não, pessoal, que mais para frente eu garanto para vocês que vamos ter mais sorteios. Agora vamos voltar para o vídeo. Bom, pessoal, agora que vocês já viram o resultado do sorteio, nós vamos voltar para o protocolo da tristeza com a reflexologia podal. Acompanhe o passo a passo. Bom, hoje eu vou mostrar para vocês como a gente faz um tratamento da emoção da tristeza, um tratamento para depressão, melancolia. Então eu vou mostrar para vocês aqui hoje. Nós vamos partir do princípio de que vamos supor aqui, ó, que eu já fiz a asepsia dos pés, já fiz a soltura, já espalhei o creme no pé da minha cliente, já dei o início dos pontos, da ativação dos pontos pelo plexo solar. Fiz a varredura em todos os pontos que eu passei para vocês no mini curso e agora eu vou dar início ao tratamento da tristeza. Além dos pontos da tristeza, quando a gente faz a varredura, a gente vai encontrar outros pontos com dor. Então é importante você também trabalhá-los na hora do tratamento. Aqui começou uma simulação, eu vou mostrar os pontos-chave para tratamento de tristeza. Então nós vamos estar utilizando o ponto de cérebro, ponto de hipófise, e nós vamos utilizar os órgãos que são acometidos na tristeza, os órgãos que ficam fracos quando a pessoa está passando por processo de tristeza, que é região do pulmão e intestino grosso. Eu vou fazer ativação nesse pé, depois no pé esquerdo. Então eu vou dar início aqui no pé direito, já partindo do princípio que eu já tenho feito até a varredura do pé e agora eu vou dar início ao tratamento. Então quando eu vou tratar, ao invés de estimular 10 vezes cada ponto, eu estimulo 20. Aí eu venho aqui, ó, e vou fazer esse trabalho no topo dos dedos. Qual que é a pressão aqui? Não é carinho. Eu coloco pressão no ponto. Aí eu vou fazer 20 vezes em cada dedo. Passo para o próximo. Óbvio que aqui, como eu estou só simulando, eu não estou nem contando quantas vezes eu estou estimulando. Mas o correto é fazer 20 vezes em cada dedo.
Agora o ponto de hipófise. Eu ancoro com essa mão, ó, apoio e vou trabalhar com a outra mão, deslizando no ponto. A junção de cérebro e hipófise produz serotonina e endorfina. Provoca a sensação de bem-estar no nosso paciente. Pulmão. Tratamento de tristeza. O ponto do pulmão é um ponto chave. E agora, intestino grosso. Então, eu venho no sentido do funcionamento do intestino. Termino aqui. Começo de novo aqui embaixo. Isso. Vamos supor que eu fiz 20 vezes aqui também. E aí? Pararia por aqui? Não. Eu voltaria e faria mais duas vezes a mesma sequência. Cérebro, hipófise, pulmão, intestino grosso, mais os pontos que eu encontrei. Dor ou cristal na hora da varredura. Correto? Feito isso, a gente vai fazer a botinha, né? Nós vamos enrolar o pé da nossa cliente com a toalha para deixar esse pé aquecido. Agora nós vamos iniciar o tratamento no pé esquerdo, partindo do mesmo princípio que eu já fiz a assepsia, já fiz a soltura, já espalhei o creme. Já fiz a varredura dos pontos, dando início pelo ponto do plexo solar, depois colhendo aí as informações dos demais pontos. E agora nós vamos tratar a tristeza, iniciando novamente pelo ponto de cérebro, trabalhando com firmeza todos os dedos. Esse ponto é importantíssimo ser trabalhado e tem que ser feito da maneira correta. Não é carinho e nem é para machucar. É uma pressão firme. Se tiver muito forte, o próprio paciente ele vai reclamar, vai falar para você que está forte. Se ele não te falar, você como terapeuta toma a iniciativa de já deixar avisado para a pessoa que quando ela vai começar a massagem, se tiver forte o estímulo que você está fazendo, que ela te sinalize. Agora, hipófise. Ancora o pé, segura, a outra mão vem, forma de pinça, trabalha o ponto, fazendo aqui a produção de endorfina, serotonina, trazendo bem-estar. Pulmão. E agora, intestino grosso, que vem nesse desenho no pé esquerdo. E nós vamos, ó, ancorar com uma mão e trabalhar desta forma. Pode trabalhar fragmentado também. Também dá o mesmo resultado. E depois repetiria mais duas vezes, 20 estímulos para cada ponto. Correto? Este é um tratamento básico que a gente consegue trazer alívio na tristeza e auxiliando a pessoa sessão por sessão. Terminado, a gente faz a botinha, né, de toalha no outro pé, deixando bem aquecido por uns 5 minutos, já é o suficiente. Então é isso, pessoal. Esse é o protocolo para tratamento de tristeza. Como que a gente trata as emoções através da reflexologia podal chinesa. Um forte abraço e até o próximo vídeo.